Tchu-tchu-tchu-tchu-tchu-tchu. Muito bem. Não acredito. Ele estragou minha jaqueta nova. Vai embora. Oh. Que coisa boba, é só uma lebre. Ah, Rosca, muito bem. Você pegou um grande peixe. É o suficiente para salgar 3 barris. Rosca, vamos lá, vamos compartilhar com a galera na cidade. Oh, my God.
Ei! Ei, quem está aí? Ei, Oscar! Muito bem, você pegou um lobo! Vai ser um belo casaco de pele de inverno! Oscar, muito bem! Você pegou um ladrão sujo! Não pode soltar! Oh, que carro! E tem um fogão lá dentro! Oh, que demais! Uau! Que bom! Mesmo bom, verdade! Uau! Eu quero! Eu quero! Eu quero! Oh, pare! Mel? Peguei! Oh, eu quero! Eu quero! E esse? Eu quero! Que casaco de pele! Que casaco de pele! Me cai tão bem! Tire isso rápido! Tire rápido, vá! Eita, Oscar! Muito bem!
O mestre tão ganancioso foi expulso. Muito bem. Bem, ele vai se lembrar desse casaco para o resto da vida. Era uma vez um caçador e um urso. Eles eram vizinhos, não brigavam e eram até amigos de alguma forma. Então, um dia, eles pescaram juntos. E pegaram um peixe, um muito bom. O peixe era nobre, mas não puderam dividi-lo e começaram a discutir. O urso disse, ele pegou, o caçador disse, era dele. Eles se cansaram de discutir e se sentaram perto do peixe. Eles não sabiam o que fazer. Vamos contar um conto de fadas, aquele que o conto for melhor fica com o peixe. Ok, mas sobre o quê? Sobre um corvo, por exemplo. Mas eu conto primeiro. Ah, ok. O caçador concordou. Bem, então ouça. Foi há muito tempo. Mesmo meu bisavô não nasceu naquela época. Havia uma coruja e um corvo que viviam juntos. Eles eram amigos e não brigavam. Eles caçavam juntos e compartilhavam tudo. Eles não passavam necessidade. E os dois eram brancos. Agora estamos velhos, mas nós nunca fomos bonitos. Todo mundo tem roupas bonitas, vermelho, preto, cinza, colorido. Mas somos apenas brancos. Somos visíveis apenas no curto verão. Verdade, ninguém pode nos ver quando sentamos na neve. Vamos nos pintar. Primeiro eu vou pintar você, depois você me pinta. Aham. Ah.
Ah! Ui! Bonito. Agora sente-se, eu vou pintar você também. Esforcei tanto pra pintar você, agora você está todo lindo. Mas você me fez preto, agora os meus filhos também serão pretos, escuros. Vai embora daqui, vai embora. A partir desse momento, o corvo ficou preto e a coruja ficou colorida. Eles não são mais amigos. A coruja tentou evitar o corvo e ela tinha medo dele. E aí, como foi? Sim, um bom conto de fadas. Agora ouça o meu. É uma música muito antiga, como diziam os velhos. Lá viviam três passarinhos em seu ninho aconchegante. A irmã mais velha trazia a ração todos os dias. As irmãs mais novas cantavam sua canção preferida. Sol, aqueça a terra mais rápido e todos os pássaros ficarão felizes. Nossa irmã nos trará insetos, larvas e mosquitos. Ayagunalala, ayagunalala. O corvo ouviu os passarinhos e voou para eles e disse: Vocês cantam muito bem. Cantem mais uma vez para mim, mas em voz alta. O corvo agarrou a música com o bico e voou para longe. Ele voltou para seu ninho, sentou-se e começou a cantar: Sol, aqueça a terra mais rápido. E os corvos serão mais comida. Ratos e lebres virão até nós mais rapidamente e seremos felizes. Ayaguna kaka, ayaguna kaka. O corvo astuto foi embora e levou a nossa música embora. O que faremos agora? Por que choram? Quem os chateou? O corvo astuto levou a nossa canção. Poxa, para onde ele levou?
pra lá, onde as rochas escapuliam sobre o mar. Não chorem, vou pedir para um homem nos ajudar. Por que veio até mim, passarinho? Homem bondoso, nos ajude! O malvado corvo roubou nossa canção. Vocês cantam uma boa canção para o sol. Eu costumo ouvi-la de manhã e aprecio. Me diga, onde mora o corvo? Lá onde as rochas escapoliam sobre o mar. Enquanto isso, o corvo abriu o bico, colocou a língua para fora e a música rolou na ponta da língua. Agora vou ensinar-lhe uma lição. Aia. E assim que o sol nasceu, os passarinhos cantaram sua canção novamente e lembraram-se do bondoso caçador. E a partir daquele momento, o corvo não tinha mais voz e não podia mais cantar. E aí, o que você diz? Gostou do meu conto de fadas? É, eu gostei sim. E então eles conversaram. O urso disse que o conto de fadas do caçador era o melhor, e o caçador disse que era o do urso. Eles discutiram tanto que finalmente decidiram pelo empate. Iriam dividir o peixe, mas quando se viraram o peixe não estava lá mais. Havia sumido. Eles começaram a brigar, mas em vão. O corvo já havia voado para longe. Então eles suspiraram e voltaram a pescar. O que mais poderiam eles fazer? Mas eles concordaram de antemão em dividir todos os peixes que pegassem e contariam contos de fadas em casa com estômago cheio. Era uma vez dois irmãos. Um deles, Ignat, era rico, e o outro, Kuzma, era pobre. Tudo que ele tinha era um cavalo, mas Kuzma ainda mantinha o queixo erguido e estava criando uma filha inteligente. Bom dia. Bom dia. Querida Palégia. Meu docinho de coco. Nosso ganha-pão. Aqui, e aqui, e aqui. Cadê? O almoço fica muito ruim se não tem pão. Papai, não temos farinha nem sal. Deveríamos ir para a cidade. Você poderia pegar a carroça emprestada do seu irmão? Segure! Agarre! Pegue as pernas dele! É o lado errado. Tente outro. Não me ensine! Onde está indo? Para o mercado da cidade para conseguir um pouco de farinha e sal. Eu gostaria de usar sua carroça. Farinha e sal? Você sabe o quê? Vamos os dois juntos. Como assim, juntos? Minha carroça vai ser o cavalo, né? Tá, vamos lá. Thank you.
Ah, uau! Vamos! Vamos lá, querida. Não tão rápido! Mais uma pedra os prenderam. Uma roda caiu. Então os irmãos não chegaram à cidade. Eles tiveram que passar a noite em um campo. Obrigado. Obrigado por uma sorte tão grande. Ignacio, olha aqui. Graças a Deus. E aí, o que foi? É, nossa. Minha carroça teve um potro bebê. É, você tá falando sério, Ignacio? É belo potro, não é? Então, como pode ser? Fácil, de quem é a carroça? É sua. Onde tá o potro? Debaixo da carroça. Então? Então... O potro é o bebê da carroça. O potro é o bebê do cavalo. Tô te dizendo, a carroça. Mas como isso é possível? É o meu potro. Não, é meu. Meu. Não. Meu. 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 Então vamos ao tribunal. Então vamos. O que, que vai ser julgado hoje? Quietas, meninas, quietas. Que coisa estranha, né? Quietas. Silêncio, preste atenção ao nosso julgamento. De acordo com a lei do nosso país, abençoado pela sabedoria de sua majestade, o Pai Kizar, nosso benfeitor e alta corte confirma que um animal sempre nasce de um animal. O que significa que o referido potro nasceu de sua égua mãe. Portanto, é o único e legítimo filho do herdeiro presente. Carroça! Assim, a propriedade do potro é finalmente dada a Ignati. O que? Como isso pode ser? Gente, que tipo de tribunal é esse? Não tem nada a ver com nada. Onde está a verdade? Um potro nasceu da égua mãe. Ah, justiça. Ah, nossa. Ah, onde está ela? Essa droga. O quê? Sabe o que pode acontecer com tais palavras? Corte a cabeça! Então, meninos, então decidimos a quem o potro pertence! Silêncio! Aqui está a ordem do meu Kizar. O potro pertencerá à pessoa que resolveu o enigma! Três enigmas! Quem resolver três enigmas! Esse é o primeiro enigma! Bem, o quê? Então, vamos lá. O que é a coisa mais gorda do mundo? O que é a coisa mais rápida do planeta? E qual é a coisa mais macia da Terra? Você deve ter uma resposta até amanhã. Qual é a coisa mais gorda do mundo mais rápido? Chu! O que pode ser o mais rápido e o mais gordo? É, pelejeia, realmente eu não sei. Amanhã será um novo dia. É o madrugador que pega o verme. Levante, eu tenho as respostas para os enigmas. Então, você resolveu?
Sim, sua majestade real exaltada. Então responda, qual é a coisa mais gorda da terra? Sua majestade real é o porco da sua majestade real. Oh. E qual é a coisa mais rápida da terra? É o garanhão marrom da majestade real. Bem, então qual é o terceiro enigma? Qual é a coisa mais macia da terra? Essa é a sua cama de penas real. Bem, e o que você diria? Uma suave majestade é uma mão. Não importa o quão macio seja o seu travesseiro, você coloca a mão sob a cabeça. O mais rápido é um pensamento. Padre Quezar, isso é um pensamento? Você pode voar pelo mundo em um segundo. E o mais gordo é o solo. Quê? Então coma! Na verdade, o solo é o mais gordo. Como é o solo que dá e traz toda a comida e bebida a todos. E dá luz a todos. E tudo na sua mesa é um presente do nosso solo. Você pensou nisso por si mesmo? Não, foi minha filha. Que filha? Uma assim. Ela é pequena. Ah, tão pequena. Se ela pensa que é muito esperta, deixa ela vir aqui. Certificar-se que ela não é... Verifique que ela não está a cavalo. Mas não a pé. E nem vestida. E nem pelada. E deixe-me pensar, sem um presente, mas com um presente. Precisamos de um pardal. E aí, o que é isso? Ei, o que é isso? É minha filha. Foi-lhe dito que não viesse a cavalo nem a pé, nem vestida nem pelada. Sem presente, mas também com um. Isso é pra você. Sem um presente. Uau! Uma coisinha tão pequenina e ela irritou Xa. Ela é impressionante. Tão pequena, mas tão inteligente. Eu sou inteligente, mas você, Padre César, talvez você também nasceu da carroça. Você não sabe quem deu luz ao potro? Que vergonha. Dê uma olhada. Exatamente, é. O potro é filho do cavalo, não há dúvida. Ah, não, Padre Xa. Por favor, tenha misericórdia de mim. Aqui, pegue. Uma carroça pra você. Então deu tudo certo no final. O ponto foi dado a Kuzma. O juiz para os estábulos, é claro. Era muito mais organizado lá. O mal deve permanecer quieto. Então tudo correu bem. A justiça sempre tem a palavra final. Esperava. Quem tá aí? Que clima, em uma palavra. Gatos e cachorros. É, quando o inverno chegar, será ainda pior.
Apenas vão embora. Então vamos ficar juntos? A lebre e eu estamos juntos há 2 anos. Carne e unha. Se formos 3, o inverno será muito mais fácil. Vai ser muito mais fácil. Sim, seria bom construirmos uma casa. Construir uma casa seria ótimo, mas só nós? Eu não sei. Foi assim que eles se conheceram. Talvez a chuva não acabe antes que o primeiro galo cante. Eu me vou. Opa! Onde é que eu estou? Na floresta, né? Claro. Mas como você... chegou aqui? Estou viajando, voando para o sul. Eu me cansei de ser propriedade de um camponês. Ele, você sabe, é o camponês que planejou que eu fosse canja dele. Fico até soluçando quando penso em ser sopa. Quer saber por que não fica conosco no inverno? Talvez você saiba. Construir uma casa. Uma casa? Muito fácil. É muito comparável a um ovo. E então eles viveram juntos, preparando para o inverno. O urso construiu uma casa para as abelhas, com colmeias para que no inverno pudesse tomar chá com o mel. O lobo pescava no rio e a lebre segurava o anzol. Pode puxar? Pode puxar! Mamãe! E o galo? Bem... ele guardava o jardim. Bem, camaradas, não seria uma boa ideia comprarmos uma vaca? Sim, uma vaca é uma boa ideia. Leite. Manteiga. Carne. É uma ideia, camaradas. Do leite podemos fazer manteiga, que podemos comer no inverno. É sim. E eles decidiram comprar uma vaca. Bem, coelho. Não fique triste enquanto estivermos fora. A lebre ficou para trás para cuidar da casa. Cocoricó! Assim? O mel foi todo vendido. Até venderam abelhas, 28 colmeias e compraram uma vaca. Todas as manhãs, o lobo e a lebre traziam a vaca para os pastos. Eles tiraram o creme do leite e o transformaram em manteiga. Não. Essa manteiga, camaradas, é excelente. É melhor guardar no sótão. Ninguém tem permissão para tocar agora, ninguém. No inverno nós vamos usar, fritar batatas com ele. Podemos provar um pouco? Podemos. Só quando o inverno chegar, não podemos provar até então? Não, nem me pergunte. Tá, bem, tudo bem, regras são necessárias. No final do outono, eles acumularam uma panela cheia de manteiga. Oi, queridos. Boa noite. De onde você? Vem, hein? Eu sou uma raposa órfã deixada sozinha no mundo. Não tenho para onde ir. Tudo que eu tenho é essa jarra vazia. Posso ficar e morar com vocês? É difícil viver sozinho. É mesmo. Moro aqui com a lebre há 2 anos. Não desperdice água quente. Fique conosco então, raposa. O conhecimento pode ser um grande compartilhamento. E assim a raposa passou a viver com eles. Ela se comportou de forma muito conciliatória e amigável e tentou agradar a todos. Vem aí um lobo cinza, ele morde, então cuidado. O lobo é sempre culpado. Neve. Talvez seja... bora! Pra pegar a manteiga no sótão. Definitivamente não devemos nos apressar demais. Ainda não é inverno, é muito cedo. Que tal amanhã? Amanhã podemos? Quando o amanhã chegar, podemos pensar nisso de novo. Foi assim que a raposa descobriu sobre a manteiga.
Manteiga? Você não vai conseguir, manteiga. Ei, a raposa órfã está em casa? Sim, ela tá em casa. Ela vai voltar. Diga pra ela ir ao Badgers em uma festa de aniversário para inventar um nome para o bebê. Fica tranquilo, vamos falar pra ela. Raposa, alguém veio aqui para te convidar a inventar um nome para um filhote de texugo. Ah, bem, então eu devo ir. Eu passei manteiga neles e os enganei muito bem. A raposa descobriu uma grande árvore oca e seca e escondeu a manteiga lá. Bem, como trataram você? Diga! Bolinhos de peixe fritos com recheio de manteiga derretida. E qual o nome que você deu ao filhote de texugo? Qual o nome? Primo. No dia seguinte, aconteceu a mesma coisa. Fui convidada novamente para uma festa de aniversário. Bem, que nome você escolheu dessa vez? Médio. E no terceiro dia, a raposa pegou a última parte da manteiga. Bem, qual é o nome do bebê de hoje? Finalho. E então, o verdadeiro inverno chegou. Ei, talvez agora seja a hora de começar a comer a manteiga. Já faz muito tempo. Tempo demais. Agora é a hora. Ei, raposa, vá pegar a manteiga lá no sótão. Hã? Quem? Eu? Ah, tá. Então, a raposa tornou-se astuta e esquiva. Oh, eu nunca subi tão alto em toda a minha vida. Ai, não consigo aguentar, eu tenho muito medo de cair. Muito alto. Ué, não tem manteiga aqui? Oh, onde está nossa manteiga? O que é isso? Ah, que mistério que houve. Que pena, eu queria tanto. Comer manteiga. Precisamos encontrar esse ladrão de uma vez e puni-lo. Sim, encontre e puna. É isso, mas como? Vamos acender uma grande fogueira e vamos deitar ao redor dela. E a barriga daquele que comeu a nossa manteiga vai suar um pouco de manteiga por causa do calor. Entregar-se, o estômago vai como um ovo. Acordem! Acordem! Camaradas! Ui, o quê? O que foi? Olha ali! Você pegou nossa manteiga! Ah! É quem comeu nossa manteiga! Ei, como isso aconteceu? Problema, ajude! Eu não comi nossa manteiga! Como não comeu? Como não comeu? O que é isso aqui então? Você é um ladrão de manteiga! Eu não comi a manteiga, acreditem em mim, irmãos! Algo não está certo! Devemos verificar de novo! Verificar! Não há necessidade de verificar de novo! Estamos limpos, mas ele não está! Todos precisam ser verificados novamente! Peço a todos que se aproximem do fogo! Eu não comi nossa manteiga! Comi manteiga. Eu não falei pra vocês, foi ele. Como você pôde comer a manteiga? Amigos. Amanhã de manhã vai embora, urso. Longe do nosso quintal. Não precisamos de ladrões aqui. Não precisamos de ladrões aqui. Por quê? Eu não comi a manteiga. Eu não faria isso. Vamos lá. Fica quietinho, porque eu descobri alguma coisa. Foi ela. O quê? Mas o que? Eu não acredito. Ei, espera. Ainda não vi. A gente vai ter que fazer alguma coisa sobre. Vamos pra cá juntos, vai pra cá todo mundo. Vamos levar pra lá. É, porque é nosso.
fora do nosso quintal. Vamos, saia daqui. Vai embora e não volte mais. Coisa feia roubando nossa manteiga. Olha só. Vão ali limpar a neve. E nós iremos... cortar a madeira. Aonde? Aonde está? Eu escondi aqui a minha manteiga, mas onde é que tá? Ai! Isso dói! Não morda! É isso aí! Foi assim que a raposa foi punida, por ser astuta e gananciosa.